Todo mundo. Ai, a cachorro! Tem que olhar todo mundo lá em cima. Olha a bolinha verde. Tchau. Tem que olhar lá em cima. Vocês ficaram pra trás. Tem que olhar ali, Kendi. Naquela luzinha lá em cima. Olha aqui, Kendi. Olha o Dag. Leva o Dag. Vamos ver como ficou. Tá te divertindo? Mas o dia tá pra. Papai!